é Alias, que é a HQ que originou a série da Jessica Jones. Eu acho a série bem diferente da HQ, então vale a pena conferir as duas. Eu indico Retalhos, do Craig Thompson, porque é uma história muito bonita e o autor tem um estilo narrativo que torna os quadrinhos a maneira ideal de contar essa história dele. Então é muito legal. São dois. Um, que até a gente estava falando no almoço, que é o Jimmy Corgan, o menino mais perto do mundo, do Chris Ware, que ele tem uma pegada de infográfico bem legal, é bastante referência aqui para o Mundo Estranho. E o outro, essa interpretação livre do Inchless, do Pinóquio, que ele, bom, não tem nada a ver com o Pinóquio que a gente vê quando é criança. O Pinóquio é uma máquina de guerra. Indico V de Vingança, que para mim é o melhor quadrinho do Alan Moore, e que ele consegue falar de uma forma muito madura sobre fascismo e sobre filosofia. Gavião Arqueiro é o melhor quadrinho dos últimos 10 anos, tem uma história muito massa, o visual é show. O que eu tô falando? Hã?